Desse jeitinho, hein? Chegando, vamos ver no que vai dar. Tô na pista, vou ferver, tô querendo provocar. Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Não parar. Mostra a habilidade que essa cintura tem. Mexendo, mexendo, chama ela que ela vem. Mostra a habilidade que essa cintura tem. Mexendo, mexendo, chama ela que ela vem. Chama ela que ela vem. Chama, chama. Chama ela que ela vem. Ei, vai jantar. Ei, relaxa. Alô Pedro, tô chegando, vamos ver no que vai dar. Tô na pista, vou ferver, tô querendo provocar. Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Não parar. Mostra a habilidade que essa cintura tem. Mexendo, mexendo, chama ela que ela vem. Mostra a habilidade que essa cintura tem. Mexendo, mexendo, chama ela que ela vem. Chama ela que ela vem. Chama, chama, chama ela que ela vem. Chama ela que ela vem.